pessoal, maravilha, o vídeo de hoje tá top demais, simples, mas com aquela coisa que faz bem pra gente. Principalmente no período em que estamos vivendo, quando a gente tira um pouquinho de tempo pra usar a criatividade, isso tira um pouquinho dessa adrenalina, dessa pressão de estar dentro de casa, nos dá alguma ocupação, ocupa a mente e mente aberta, muito bom. E eu criei essa árvore de Natal com um material 100% reutilizado. A gente tinha uma árvore também de garrafa PET, já tinha mais de 10 anos e esse ano já não dava para usá-la mais. Mas com o material dela, eu fiz essa árvore aqui, ó. E aproveitando o momento, agradecer a cada um de vocês, desejar um Feliz Natal para todos e que no ano de 2021, né, gente, a gente seja vacinado contra o Covid-19 e possamos trabalhar com mais tranquilidade e seguir o fluxo normal das nossas vidas. Então, ó, dá aquele likezão aí no nosso vídeo de hoje. Se não é inscrito, se inscreva e veja como eu fiz essa maravilha.
Pessoal, nossa árvore ficou pronta, ficou linda. Vale a pena você fazer aí na sua casa. Lembrando que é de 100% de material reciclado. Garrafa PET, o resto da árvore que eu tinha há mais de 10 anos, eu fiz essa aí. Vale a pena. Então, quero agradecer a cada um de vocês que ficaram aí até o final do nosso vídeo. Desejar um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo. Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. E que o ano de 2021 seja cheio de paz, prosperidade, tudo de bom pra gente. Deixa um like aí, se inscreva e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.